Associação de Cultura e Defesa do Patrimônio Histórico de Corumbá de Goiás tem a grata satisfação e honra de apresentar nesta noite a já tradicional edição do Concerto de Natal com o Coral Rosas de Corumbá. Nesta noite, temos um encontro marcado com a música. Esperamos que, através dela, possamos fazer parte integrante da vida de cada um de vocês aqui presente.